Suzy, tu partages mon live, s'il te plaît? Tem o nosso ativista a fazer live, nosso ativista do Kwanyama, nosso nacionalista que está no live. Eu não demoro muito no live. Tenho muito tempo a perder. Faço live muito rápido e pronto. Passo. Olá, boa tarde, boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos no live. Estou a fazer um live de 20 minutos ou 25 no máximo. Não vou demorar nesse live porque estou a fazer esse vídeo aqui ou esse live aqui. Depois vou transferir no YouTube. Preferi fazer aqui, depois transferir o live no YouTube. Tenho que alertar a comunidade africana porque estamos a ver neste país, neste mundo, os presidentes africanos a fazerem besteira e depois nós, o povo, é que sofremos. Já viram? Depois nós, o povo, é que sofremos. Eu acho que não vou esperar os atrasados porque temos horários diferentes. Temos horário diferente. Nos encontramos nos países diferentes. Entanto, eu vou arrancar o live. Eu vou arrancar o live. Mas se alguém quiser subir, pode subir durante esses 20 ou 25 minutos deste live. Perdão. Sei que muitos se encontram também no trabalho, né? Essa hora. Muitos se encontram no trabalho. Vamos desculpar, ok? Sejam todos muito bem-vindos no live. Vou me apresentar. Eu sou Helena Garcia. Muitos me conhecem. E muitos também que ainda não me conhecem. Sou Helena Garcia, defensora dos direitos humanos, ativista, revolucionária. Osama Moito. Ok, vamos arrancar. O problema é o seguinte: vim alertar a comunidade africana porque o que está a se passar no mundo é muito triste. O que eu acabei de ver nas informações me deixou muito chocada, mas vendo o silêncio dos dirigentes africanos é que ainda me chocou muito. Vês? É assim, esses que estão a fazer o pedido, tem que subir, escreve. Não me vem fazer pedido para vir me distrair aqui no live, por favor. Ok? Antes de subir, tem que escrever. Bom, vou arrancar com o live, não vou esperar os atrasados. É assim, o que me levou a fazer esse live na tarde de hoje é o seguinte. Como vocês sabem, o Israel tem guerra com a Palestina. Todo mundo sabe, estamos a acompanhar as informações internacionais. No entanto, o que é que se passa? Os israelitas, eles estão a fazer uma negociação, a pedir na República Democrática do Congo, para que eles possam acolher os refugiados
da Palestina. E acabei de acompanhar um vídeo, só que às vezes não gosto de postar certos vídeos, porque certos vídeos são franceses. Acabei de acompanhar um pequeno discurso que o tal presidente do Congo fez. Vão dizer, Helena, vem nos dar a informação do Congo. É importante, porque o Congo faz fronteira com Angola, no entanto é importante saber isso. O que afeta no Congo vai descer no Congo Brazzaville, depois vai descer em Angola. No entanto, eu tenho que vos alertar para que vocês não assustem ou não admirem quando a tal coisa acontecer em Angola. O presidente do Congo, o Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ele disse que ele está lá para apresentar o seu apoio no povo de Israel. No entanto, eles vão receber os refugiados lá na República Democrática do Congo, esses árabes. Por isso eu vim vos alertar, vim alertar a comunidade africana, vim alertar os dirigentes africanos o que é que vocês têm a dizer acerca desse assunto, porque é muito grave. É muito grave. Eu faço live também na língua do Congo. Vou fazer lá no YouTube, talvez mais tarde. Isso é muito grave, porque depois, quando vão atravessar a fronteira do Congo Brazzaville, depois vão descer Angola. No entanto, Angola, querer como não, aí não vai ser preciso uma autorização. Vão também receber os refugiados da Palestina. Quer dizer, o Israel vai vir colonizar, desta vez, a África. No entanto, é isso que nós não queremos. Já temos muitos problemas no nosso continente africano que ainda não está a se conseguir a resolver. Agora, vendo mais o problema dos israelitas, dos palestinos, cair na cabeça dos africanos, no continente africano, no entanto, isso é muito grave. Isso nós não queremos. Vou fazer o vídeo em francês no YouTube também para alertar os africanos que também falam a língua francesa, para terem em conta o conhecimento, para verem a besteira que o presidente do Congo está a fazer, porque sei que isso vai contaminar os outros países, vão aceitar e também acolher aqueles refugiados e pronto, mais confusão que vai entrar no nosso continente, que já temos, que ainda não estamos a conseguir a resolver. O problema está aí, minha família. O que me levou a fazer esse live é este problema aí dos refugiados palestinos que vão cair novamente no nosso continente africano. Quer dizer, cada um se prepara. Vai dizer, Helena, é no Congo. Vai descer lá em Angola. Preparem-se. Preparem-se. Fazem lives. Não aceitem isso, porque nós não queremos. Sim, nos refugiamos nos países dos outros. Isso não é problema nenhum. Mas acertar certos acordos de acolher refugiados, o que se encontra nos nossos países africanos, morrem com fome, não têm o que comer, escola até já nem se fala, energia já nem se fala. Agora, acolher mais os refugiados dos outros países, isso é muito grande e grave. Isso é grave, minha família. É muito grave, quer dizer, alerta a comunidade africana, não aceitem isso. Os nossos dirigentes são todos cúmplices. Qual é o dirigente africano que vai se levantar para colocar um stop nessa besteira toda que o presidente do Congo está fazendo? Não tem ninguém que vai lhe aconselhar. Ele vai fazer a sua besteira, depois vai cair na cabeça dos outros presidentes. Depois também o João Lourenço, amanhã ou depois de amanhã, ele também vai aceitar essa besteira toda. Estão a ver, minha família? Eu disse que não vou demorar no live, parece que eu fiz 10 minutos mesmo. Saí para fazer esse live para alertar a comunidade africana. Para vos alertar que dentro de alguns dias, ou de alguns meses ou semanas, vamos ver os palestinos na África. Vão entrar na África, árabes na África. É, isso é demais. É demais, é enorme. Isso é enorme. Os nossos dirigentes africanos não conseguem resolver o problema da fome. A crise econômica não conseguem. Mas quando estão a aceitar receber refugiados de outros países, só que não entendo o porquê assinar certos acordos. É, só que não entendo o porquê. Eles vão sair bem nessa e nós, o povo, é que vamos sofrer. Vai haver discussão árabe-africana, essa coisa toda. Isso é muito grave.
É muito grave minha família. Por isso eu vim fazer esse vídeo aqui, esse live aqui no TikTok, porque depois vou transferir no YouTube. Ok, eu acho que por hoje termino aí. Talvez vou vir mais um outro live em francês, né? Para alertar a comunidade africana que fala a língua francófona, para ter em conta o conhecimento daquilo que está a se passar. Sendo defensora dos direitos humanos, tenho o direito de defender aqueles que são nossos irmãos, alertar. Não queremos o pior no nosso continente africano que aconteça. Não queremos mais a neocolonização. Oh, me desculpa. Não queremos mais a neocolonização no continente africano. Não tem água. Um momento, vou beber água. Vamos desculpar. Não queremos mais a neocolonização no nosso continente africano, por isso temos que abrir os olhos. Quando vocês vejam umas informações, eu sei que às vezes muitos só acompanham a informação de Angola, eu acompanho as informações do mundo todo. Quando vocês vejam que tem uma informação importante, convém alertar também a comunidade angolana ou a comunidade africana, é muito importante. Por isso eu faço às vezes live em português e às vezes faço live em francês. No entanto, por hoje, termino aqui. Tem um nosso irmão que está também no live. Depois vou ir lá me apresentar no live dele. Estamos juntos. Muito obrigado pela vossa presença e pela vossa participação. Estamos juntas. Helena Garcia é o meu nome. Beijinhos. Tchau.